Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Bem-vindos, bem-vindas. Com alegria a esta linda celebração do amor, onde os nossos queridos Daniel e Laila receberão o santo sacramento do matrimônio. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre o Daniel e a Laila, para que, unindo-se em matrimônio diante de vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos nos sentar. Neste momento, o padre vai ler para vocês um trecho das Sagradas Escrituras, tirada do livro do Cântico dos Cânticos. E a leitura nos diz assim: É a voz do meu amado. Eis que ele vem saltando pelos montes, pulando sobre as colinas. O meu amado. Ele parece um passarinho. Eis que ele está de pé, atrás da nossa parede, espiando pelas janelas, observando pelas grades. O meu amado me fala dizendo: Levanta-te, minha amada, minha formosa, minha companheira, e vem. Mostra-me o teu rosto e deixa-me ouvir a tua voz. Pois doce é a tua voz e gracioso o teu semblante. O meu amado é todo meu e eu sou dele. Ele me fala dizendo: grava-me com selo em teu coração, com selo em teu braço, porque o amor é forte como a morte. Suas faíscas são de fogo. Uma labareda divina. Águas torrenciais jamais apagarão o amor, nem rios poderão afogá-lo. Porque o amor, ele vem de Deus. O amor é o próprio Deus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Fiquemos todos de pé e aclamemos ao Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Naquele tempo, disse Jesus: Desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso, o homem deixará o seu pai e a sua mãe e se unirá à sua mulher. E os dois serão uma só carne. Assim já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos nos sentar. Queridos familiares do Daniel, que viajaram. E tão distante Dear family of Daniel, para estarem aqui hoje that have traveled to be here today, celebrando o lindo amor
to celebrate the beautiful love dele por Layla. Of his to Layla. Bem-vindos. Welcome. Queridos, que alegria estarmos aqui. Dear all, what a joy it is to be here. Celebrar o amor é celebrar o próprio Deus. To celebrate love is to celebrate God himself. Deus que, na sua infinita bondade, God, in all of his wisdom, fez com que a Layla e o Daniel se encontrassem. Made Layla and Daniel meet. De modo que hoje eles dois podem refletir. So that today they can reflect. Assim como também nós podemos refletir. So that we can also reflect. Qual o maior dom que Deus deu ao homem? What? The biggest pride and desire God gave me. O dom da vida ou o dom de amar? Love or life? Nós não sabemos, porque é uma resposta muito difícil. We do not know, because it is too hard of a choice. Mas uma coisa sim, nós entendemos que uma vida sem amor. But one thing we do understand is that life without love. É uma vida triste e vazia de sentido. It's a life sad and empty. De modo que in which, dinheiro nenhum no mundo no money in the world, é capaz de comprar is able to buy, um minuto sequer not a single minute, de um amor verdadeiro. A real love. E Deus oferece and there, God offers, gratuitamente freely, como prova do seu amor. As evidence of his love. Layla e Daniel. Layla and Daniel. Tentem lembrar de quando tudo começou. Try to remember when everything started. Muitos aqui talvez não saibam. Many here may not know. Mas, como sempre, Deus em seus planos. But as always, God in his plans. Fez com que eles se encontrassem. Made them meet. No Tinder. On Tinder. E ali foram conversando, se conhecendo. And there they started talking, getting to know each other. Para poder provar a cada um de nós. So that they can prove each one of us. Que o amor that love é uma verdadeira armadilha. It's a true trap. Sorry. E quando nos segura, and when it holds us, é para a vida toda. It's forever. E lindo é o amor desses dois. And what a beautiful love they have. E hoje eles podem aqui diante de vocês and today they can prometer a Deus diante do altar, promise to God in front of the altar, na presença do Padre, in the presence of the priest, que pelo amor que eles sentem um pelo outro, that the love they have one for each other, tudo eles vão suportar. Tudo eles vão vencer. Porque o amor de verdade vale a vida. O casamento do Daniel e da Layla faz alusão ao casamento dos casamentos. O casamento de Cristo com a sua igreja. The wedding of God with his church. Cristo, que por sua igreja veio, se entregou e morreu por ela. Christ who came to church, he gave himself up and died for it. Hoje, Daniel, today, Daniel, diante do altar do Senhor, in front of God's altar, você está dizendo para Layla, you are telling Layla, Layla, eu te amo tanto, I love you so much, que eu sou capaz de oferecer a minha vida por ti. E você, Layla? And you, Layla? A mesma coisa para o Daniel. Hard to say the same thing. Dentre tantos e tantos homens que passaram pela tua vida, você escolheu ele para poder fazer parte da tua vida até o último dia dela. Until the rest of your days. Escutem agora a melodia dessa música. Listen now to the melody of the song. E façam uma grande recordação and make a memory de tudo aquilo que vocês passaram of everything you have been through. Do primeiro dia since the first day até o dia de hoje. Until today. E pensem ainda
nos futuros dias que vocês terão pela frente. E agora é chegado um grande momento. O momento do sim definitivo, onde nenhum dos dois, depois do sim dado, pode se arrepender. Daniel, Layla, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante esta igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Então, para selar esta santa aliança do matrimônio, diante de Deus e da igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Daniel, te recebo, Layla, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Que coisa linda, decorou direitinho. Agora você, filha. Eu, Layla. Te recebo, Daniel. Por meu esposo. E te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Entrada das alianças. Que Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro, em sinal de amor e de fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Layla.
Laila. Recebe Recebe esta aliança esta linha aliança em sinal do meu amor em sinal de meu amor e da minha fidelidade. e da minha filha de idade Em nome do Pai em nome do Pai e do Filho e do Filho e do Espírito Santo. e do Espírito Santo. Um beijo no dedo dela. Agora você. Daniel, Daniel, recebe esta aliança recebe esta aliança em sinal do meu amor em sinal do meu amor e da minha fidelidade, e da minha fidelidade, em nome do Pai em nome do Pai e do Filho. do Espírito Santo. Daniel, Laila, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar sua esposa. E neste momento, fiquemos todos de pé para rezarmos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. E eu convido agora a vocês estenderem os braços e vocês sobre este casal que vai receber, neste momento, a bênção nupcial. Podem se ajoelhar, tá? Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes o universo. Criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para um homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-os assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Laia, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido, o Daniel, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira de vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós os pedimos, ó Deus, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo, sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino dos céus e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Então, queridos, uma alegria poder abençoar este lindo amor que vocês sentem um pelo outro. Obrigado ao Nick, hoje aqui, Felipe, que alegria. Link Digital, Lucas Moreira, o pessoal da música, todos aqueles que fizeram de tudo para que a celebração pudesse acontecer. A nossa intérprete Gabi, também, que belíssimamente interpretou a pregação do padre. Enfim, uma grande salva de palmas para todos aqueles que puderam embelezar esta santa celebração. A vocês, perseverança no amor. Amém? O Senhor esteja convosco. Que Deus, vosso Pai, conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre em vossa casa. Amém.
Que Deus nos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Amém. Sede no mundo o sinal do amor de Deus. Abri vossa porta aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E viva o amor. Abençoa, Senhor, as famílias. Abençoa, Senhor. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Abençoa, Senhor. Amém.